pedindo a todos que fechem os olhos, que acomodem-se bem e que se sintam bem para iniciarmos. Só um instante, a tecnologia. Então vamos, nós todos que aqui estamos, reunidos em nome de Jesus. E todas as pessoas que estão nos assistindo, vamos mentalizar a figura amiga de Jesus. Ó mestre amigo, é com muita alegria que aqui estamos nesta noite, que aqui viemos buscar um pouco de alívio para as nossas dificuldades, mas também, Senhor, viemos oferecer o melhor de nós. Para que nós possamos juntos, em teu nome, Senhor, caminharmos pelas estradas do bem, a estrada que conduz ao reino dos céus. Jesus, nós iniciamos nossa reunião em teu nome e em nome de Deus, nosso Pai, dando graças a Deus. O tema de nosso estudo de hoje é Jesus e ação. É baseado no capítulo 20 do livro No Limiar do Infinito, de Joana de Ângeles Espírito, psicografia de Francisco, desculpem, de Divaldo Pereira Franco. E nós vamos seguir o capítulo. O título é Jesus e Ação. O subtítulo é Espírito e Matéria. Antes de adentrarmos propriamente no tema da noite, nós gostaríamos de recordar esses dois conceitos constantes de O Livro dos Espíritos. Na questão 76, Allan Kardec pergunta: o que é o espírito? E a resposta é: os espíritos são os seres inteligentes da criação. Então, os espíritos somos nós, os seres inteligentes da criação. Ser inteligente, espírito. E a matéria, o que é? Kardec também perguntou, na questão 22, item A. E a resposta é: a matéria é o laço que prende o espírito. Então, é o laço que prende o espírito. É o instrumento de que este se serve e sobre o qual, ao mesmo tempo, exerce sua ação. Então, a matéria é instrumento do espírito. A matéria é a ferramenta com a qual, pela qual nós utilizamos, que Deus nos concede para a nossa evolução espiritual. Então, os nossos corpos são matéria. Nós somos espíritos. E temos corpos. E aí nós perguntamos: o que é mais importante? O espírito ou a matéria? O espírito. Já que a matéria é apenas um instrumento, é o meio, não é a finalidade. Certo? Por que isso? Porque o tema abordado por Joana de Ângeles em relação a Jesus, é justamente isso que ela quer nos dizer. Ela inicia dizendo: por duas vezes apenas, o Senhor se preocupou com o alimento material para aqueles que o buscavam. Todos nós nos recordamos do episódio. Ele tinha saído de Cafarnaum, tinha ido para outra margem do lago,
e estava num local deserto e a multidão ficou sabendo que ele estava de lá e as pessoas atravessaram de barco ou foram mesmo caminhando até encontrá-lo. E o dia já estava quase terminando e Jesus ensinava, ele estava ensinando. Jesus falava com aquela multidão, eram 5.000 homens, fora as mulheres e as crianças. E os discípulos de Jesus se preocuparam de que aquelas pessoas não tinham alimento e poderiam, ao voltar para casa, desfalecer de fome. E aí eles falam para Jesus isso. E Jesus pergunta o que que eles têm. Eles falam que eles têm 5 pães e 2 peixes. E aí Jesus pega aqueles pães e peixes e vai, nós todos lá sabemos, ele vai multiplicando, igual tem na imagem aí, passando para os discípulos dele e eles para as pessoas. E todos se alimentam e ainda sobram uma quantidade grande de pão e de peixe. Mas foi só 2 vezes que ele fez isso. Mesmo quando os discípulos demandavam as cidades para aquisição dos mantimentos materiais indispensáveis, ele permanecia nas cercanias, onde dava curso ao relevante ministério da vida eterna. Então, quando isso tem alguns relatos nos evangelhos, nós destacamos dois aqui. O episódio com o moço rico e com a samaritana, eles em viagem, porque eles iam a pé, e às vezes eles não tinham onde ficar, e às vezes eles precisavam de se alimentar. Aí eles tinham ali um pouquinho de dinheiro, e sempre os discípulos iam à cidade comprar alimento, mas Jesus não entrava na cidade nessa hora. Em geral, ele ficava ali próximo, né? E tem esses dois episódios nessa hora que são famosos, né? Em que ele está esperando os discípulos e aproxima dele esse moço, que a gente só está vendo as costas dele, mas ele era um moço rico. E esse moço, ao ver Jesus, ele reconheceu que Jesus era uma criatura diferente. E ele aproxima dele e fala: Rabi, o que é preciso para ganhar o reino dos céus? E Jesus, como bom professor, que, aliás, ele chama Jesus de bom mestre, né? Não é de Rabi. Rabi, mas tem o bom antes. E Jesus fala para ele: olha, mestre eu sou, mas bom só Deus o é. Nem Jesus Cristo aceitou ser chamado de bom. É bom a gente lembrar disso de vez em quando. E aí Jesus pergunta para ele, devolve a pergunta, o que diz a lei? E aí ele diz, né, os mandamentos. E Jesus fala para ele, faz isso e viverás. E ele diz, não, mas eu já faço. Olha, gente, aquele moço, ele achava que fazia tudo que a lei mandava. Honrar pai e mãe, amar o próximo como a si mesmo, tudo. Então Jesus olha para ele, porque sabia que ele tinha dinheiro, e fala: então, pega seus bens e distribui para os pobres. E depois vem e segue. Era uma renúncia que ele pede. E a gente pode se colocar nisso. Os discípulos de Jesus estão lá cuidando da parte material da vida, mas Jesus está cuidando daquilo que mais importa, que é o espírito imortal, aquele espírito desse moço aqui. E aí, o moço não teve a coragem da renúncia. E ele vai embora. E todos nós sabemos que quando os discípulos chegam, eles encontram Jesus chorando. Né? Jesus tem compaixão desse espírito que ainda estava enganado nas veredas deste mundo. Mas a lição que ele passou permanece. E a da samaritana, então,
É um dos episódios mais lindos do Evangelho. Jesus está na Samaria, judeu, homem não falava com mulher em público, porque mulher não valia nada naquela época. E além disso, ela era samaritana, ela era judeu, isso era inconcebível. Ia estar lá no poço, né? E aí ele pede água a ela. Gente, vocês acham que Jesus estava com sede? Que Jesus precisava beber água? É claro que não. Foi a forma dele iniciar o diálogo com ela. E ela disse para ele que como que ele ajudou ele a estar conversando com ela? E aí ele responde para ela: se você soubesse quem está te pedindo água, você entenderia que eu tenho uma água para te dar, que é uma água viva. E o diálogo se estende, né? E é algo maravilhoso essa conversa de amor que chega para nós. Então, reparem, a matéria e o espírito. É isso que Joana de Anjos está nos chamando a atenção. Ela também diz que lembra, né, para nós, que depois que Jesus ressuscitou, uma única vez, com o fim de auxiliar os discípulos inquietos, mandou Pedro tirar as redes para a esquerda e essas se repletaram de peixes. Ou seja, ele providenciou o alimento, mais uma vez. E ele já tinha desencarnado, já tinha voltado para o mundo espiritual, mas ele retorna, todos nós sabemos, né, materializado, ali para ajudar os seus discípulos neste começo. Mais uma vez. Então, a gente vai lembrando qual era o objetivo de Jesus na Terra. E aí, Joana de Anjos diz que a preocupação principal de Jesus sempre foi para com o Espírito imortal, ou seja, para conosco, fonte de onde nascem todas as necessidades, aspirações e conquistas. Sem cessar, jamais deixou de oferecer em abundância o pão do Espírito às massas esfaimadas e necessitadas. Sua misericórdia vigilante sempre esteve doando, sempre. Mas o principal era atender ao Espírito imortal. Ou seja, nós, as pessoas que estavam lá naquela época, e nós e os que virão. Porque o Evangelho é para todos os habitantes deste planeta, dos dois planos da vida para sempre. Porque o Evangelho é perfeito. E em todos os mundos do universo. Porque o Evangelho é a lei de amor. Resume-se a lei em dois mandamentos: amarás o Senhor teu Deus e o teu próximo como a si mesmo. Essa é a lei. Como nós não sabemos o que é amar, Jesus veio mostrar. Então, até agora, a gente está falando das questões mais materiais. Jesus atendeu aos corpos enfermos, no entanto, libertando-os das atrozes mazelas, admoestava, né, chamava atenção aos doentes quanto à conduta que deveriam manter a fim de que eles não retornassem os problemas agravados. Porque o objetivo do Evangelho não é curar corpo. Porque, obviamente, os corpos se desgastarão e morrerão. Deixarão sua função e nós vamos sair desse corpo que não serve mais e vamos continuar. Então, Jesus, porque a doença, o que é?
Consequência de nossas ações do passado, consequência dos nossos pensamentos, das nossas energias em desequilíbrio. A doença também é, às vezes, dor evolução. É um chamado de atenção, uma dor auxílio para nos acordar. Porque vamos colocar, vamos lembrar aqui de nossas dificuldades, nós doentes. Vamos lembrar. Não é a hora que a gente mais lembra de Jesus, de Deus, que a gente mais lembra de que precisa mudar? Se não tivesse essas dificuldades, para espíritos imperfeitos como nós ficaríamos estacionados. Então a doença, Jesus veio para curar? Não, mas ele curava, porque ele tinha compaixão. Compaixão, a pessoa pedia, ele curava. Mas ele chamava atenção. Olha, tudo bem, curo, mas o que que você quer com a saúde? O que que você vai fazer com ela? É melhor você mudar a sua conduta, porque senão pode acontecer algo pior. Era assim que ele falava, tua fé te curou. Ele nem falava que era ele, era a fé. Socorreu generoso os portadores das tristes aflições morais, todavia pulcro, puro. Recomendou se libertassem das imperfeições e torpezas, de modo que eles não sucedessem males maiores. Aí a gente lembra do exemplo aqui de Zaqueu. Gente, Zaqueu, entre aspas, era um pecador. Ele era publicano, não é porque ele era publicano, é porque tanto que ele reconhece o erro, que ele fala que aquelas pessoas que ele lesou, ele vai restituir 4 vezes mais. Então, ele reconhece que ele lesou as pessoas. E Jesus dá essa oportunidade para ele se recuperar com tanto amor que diz que vai lá para a casa dele, vai se hospedar lá. Imagina a vibração de Jesus dentro da casa de Zaqueu. A gente fica imaginando na nossa, né? Olha que oportunidade fantástica, isso era Jesus. Ele socorria generoso as aflições humanas, as aflições morais, porque Zaqueu não tinha problema físico, de doença física. Ele tinha problema de doenças espirituais, morais, emocionais. E aí a gente coloca sempre o exemplo dessa mulher fantástica, chamada Maria de Magdala. Ele libertou alienados em grave desalinho mental da hospedagem de inditosos perturbadores que os vampirizavam e, sem embargo, concitou os pacientes a que não volvessem às conjunturas de sombras donde ora se evadiam. Porque Madalena, ela era uma prostituta, mas não era por fato dela ser prostituta que é o problema. O problema é que ela era vampirizada por alguns espíritos que tiravam toda a energia dela, que a induziam a situações muito difíceis. Isso tudo causado por quê? Porque ela tinha um complexo absurdo, porque ela era estéril. Gente, nada era pior para uma mulher naquela época do que não poder ser mãe, porque o objetivo da vida da mulher era só essa. Então, nem essa ela podia atingir. Então, ela era uma mulher muito infeliz. Ela queria amor e queria dar amor e não tinha como. A história, não dá para contar completa, mas só para lembrar, né, que o leproso pediu a ela uma quantidade de dinheiro para ele poder alugar um barco que, porque lembra, os leprosos não podiam andar no meio das pessoas sãs. Tinha que trazer aquele guiso lá e fazendo barulho e ainda gritar, né? Impuro, impuro, para todo mundo correr. Então, ele precisava de dinheiro para atravessar o mar. Ele estava lá em Magdala, ele precisava ir em Cafarnaum, porque ele queria ver Jesus, porque tinha certeza que Jesus o curaria. E ela deu o dinheiro para ele e falou para ele:
Sim, dou, mas tem uma coisa. Se ele te curar, você vem me contar, porque a minha lepra é pior do que a sua. E ele fez isso. Ele voltou, contou. E ela pegou o barco dela à noite e foi lá na casa de Simão Pedro. É, para quem gosta de histórias e quer ler a história inteira no livro Boa Nova de Humberto de Campos, o capítulo Maria de Magdala. Leiam lá a história de Maria. E ele veio para o Espírito Imortal. Ele curou a obsessão de Maria? Curou. Mas ele disse para ela o que ela tinha que fazer, que era amar, sem esperar ser amada. Que ela não era mãe, mas ela podia ser mãe de crianças que não tinham mãe. Que ela podia ser mãe daqueles desaventurados, daqueles que não tinham ninguém. E é isso que ela faz depois que Jesus volta para o plano espiritual definitivamente. Que nenhum dos discípulos de Jesus quis a companhia dela. Ela foi para o Vale dos Leprosos em Jerusalém evangelizá-los. Levar a mensagem do Cristo de Deus para eles. E quando ela desencarna, não é? Quem vem receber? Jesus vem recebê-la. Ah, ele diz para ela: bem-vinda ao reino do nosso Pai, porque você muito amou. E é isso que Jesus faz com cada um de nós. Nos convida a essa mudança, nos convida a nossa transformação. Aí Joana lembra, foi no entanto, na mensagem de esperança, que a sua palavra se eternizou. Gente, a palavra de Jesus se eternizou pela esperança. Que esperança, gente? A esperança da nossa felicidade futura. Da esperança de que são bem-aventurados os pobres de espírito, os aflitos, os doces, os pacíficos, os pacificadores. Eles são bem-aventurados aqueles que sofrem fome e sede de justiça. São bem-aventurados. Então, o pão e o peixe nutrientes atenderam por momentos às necessidades materiais. As afecções, infecções e alienações passaram. As pústulas morais cicatrizaram e os seus portadores foram vencidos pelas voragens dos anos. Suas palavras de vida eterna, entretanto, perduram como a luz dos séculos, apontando rumos, guiando vidas durante já 2.000 anos transcorridos e ainda pelo porvir em fora. Essa é a ação de Jesus. Não é material. A questão material é mais para chamar a nossa atenção. É o que é verdadeiro na mensagem do Cristo. É: vinde a mim todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. É isso. Jesus propõe alívio. Por quê? Porque a gente aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Tomai sobre vós o meu jugo. Mas qual é o jugo? É o amor. Porque o jugo, a carga é suave. O jugo é leve, gente. É amor que Jesus nos oferece. Amor supremo. Amor sem pra quê nem porquê. Amor. O que ele veio nos ensinar. E lembramos de uma historiazinha que tem no livro Luz do Mundo, de Amélia Rodrigues, capítulo 25. Último capítulo do livro. Chama Cura Real. Conta a história de Miriam. Miriam, na adolescência, teve uma doença e deixou de andar.
Ela ficou paralítica. E essa menina, mocinha, ela tinha uma voz maravilhosa. Ela era uma cantora soberba, de encantar mesmo, paralítica. Quando ela era jovem, ao ouvir as histórias, né, de Jesus que curava, ela, com os parentes, foram até a casa de Simão Pedro, em Cafarnaum, e encontrar Jesus. Jesus, quando a viu, perguntou: filha, o que queres que eu te faça? Porque ele sempre perguntava. Que eu ande, Senhor. Aí ela disse que Jesus olhou para ela e que ela nunca vai esquecer o olhar dele. Ele olhou para ela e falou assim: eu tenho algo para te oferecer muito mais precioso do que caminhar. E ele não curou Miriam. Ela foi embora. Passou o tempo, ela se revoltou contra Jesus. Por que que Jesus curou todo mundo menos ela? E o tempo foi passando e ela foi acalmando o coração e ela foi entendendo. Ela disse que quando ela lembrava dele, ia dando uma satisfação, uma tranquilidade, uma paz. E todos aqueles conflitos que ela trazia dentro dela foram desaparecendo. E aí ela percebeu que Jesus tinha curado a doença real dela, que eram suas dificuldades íntimas, e que caminhar ou não caminhar não era importante. É esse o convite de Jesus para cada um de nós. E Joana, diante da mensagem dela, ela fala para nós: não te esqueças da conduta do Mestre. Conviveu com os menos favorecidos, dialogou com os mais perturbados, recebeu os portadores de sérias dificuldades, esteve cercado pelos problemas mais chocantes. A todos ajudou, erguendo-os à montanha da esperança, ao lar da bênção. E ofertando-lhes no momento a expressão de plenitude que lhes estava reservada, com que os motivava para cometimentos libertadores. Então, Jesus incentivava as pessoas à transformação moral e espiritual. Não só eles, nós. Então, vamos lembrar disso. É claro que nós precisamos. Doa o pão, é claro. Se a pessoa tem fome, nós temos de alimentá-la. Serve a água pura, oferece o agasalho, oferta o medicamento conforme ele recomendou. Não te esqueças, porém, nunca de o seguir e lecioná-lo para os que sofrem. Tem o seguir antes, viu, gente? Porque não adianta falar de Jesus se você não vive Jesus, se você não se esforça para aplicar aquele evangelho de amor em você mesmo. É isso. Quem quiser me seguir, o que tem que fazer? Pega sua cruz, né, e vem atrás. É isso aí, né? Jesus não prometeu, gente, coisas materiais. Jesus prometeu aquilo que liberta mesmo. Então, para falar para os que sofrem do Evangelho, nós vamos viver o Evangelho. O pão nutre agora, mas a palavra de vida eterna sustenta para sempre. O Evangelho sustenta para sempre. A palavra evangélica e espírita é cimento de luz. Adorei essa expressão de Joana. É cimento de luz, alicerce, para a construção do altar do bem e templo da felicidade humana para todo o sempre.
Por que a palavra espírita? Porque a doutrina espírita é o evangelho redivivo. É o consolador prometido. É esse consolador que tira o véu, que revela o que está por trás das alegorias, das palavras de Jesus, que mostra que a vida continua, não só como artigo de fé, mas é demonstração científica. É algo perfeito. É, nós passamos a entender melhor. Por isso que é esse cimento de luz para essa construção do bem, o templo da felicidade. Porque o que Jesus nos prometeu foi a felicidade, mas não o prazer, gente. Não podemos confundir felicidade com prazer, porque o prazer, depois de saciado, ele cansa, ele deixa de existir. A felicidade, ela é real. Felicidade é satisfação íntima. A felicidade possível neste mundo é a paz de consciência do dever cumprido, quando a gente cumpre o dever. Mas a felicidade mesmo é você estar em comunhão com Deus e com Jesus, que é nosso guia e modelo. Então, esse Evangelho Redivivo, ele propõe o quê? Nas palavras de Alcíone, no livro Renúncia. O Evangelho precisa ser conhecido. Conhecido, gente. Porque nós não conhecemos o Evangelho. Ele é novo para nós. Então precisamos conhecer. O Evangelho segundo o Espiritismo, que só tem a parte moral. Muitos de nós não conhecemos o livro inteiro. Ah, então, conhecer. Refletir, gente, meditar sobre aquilo que a gente está lendo, conhecendo. Precisamos trazer para nós. Então, nós precisamos sentir o Evangelho em nós e depois vivê-lo. É conhecer, meditar, sentir e viver. Esse é o caminho. E é essa a proposta para nós nesta noite. Sobrepondo o espírito à matéria. Prega, ama, ensina, ajuda e vive o Cristo quanto te seja possível, a fim de que ele viva em ti e já não sejas tu quem vivas, porém ele, como proclamou o apóstolo da gentilidade, Paulo de Tarso, ao lograr a perfeita sintonia com o Senhor de nossas vidas. E a imagem é de Jesus com uma lâmpada na mão. E vamos lembrar que Jesus disse que nós somos a luz do mundo. É porque a palavra dele só vai libertar, só vai trazer consolo, esperança, se nós tivermos a coragem de pegar a lâmpada do Evangelho, que é a luz deste mundo, e transportá-la para fazer clarear aqueles que se encontram nas trevas da ignorância e da própria dor. Então, o convite de hoje é ação. Não adianta falar. É preciso fazer, agir, levar o Evangelho de Jesus conosco, em nós, para que onde nós estivermos, nós possamos ser exemplo de discípulos do Cristo, exemplo de alunos de Jesus. Porque não adianta dizer que somos cristãos sem seguir os ensinamentos do Cristo de Deus. Então, que Jesus nos fortaleça nesse propósito e que nós possamos finalmente caminhar com ele. Muito obrigada. Agora nós vamos nos preparar
para fazermos a nossa prece de encerramento. Senhor Jesus, conheces a nós mesmos, conhece a cada um de nós aqui presente, e sabe, Senhor, que aqui viemos buscar o pão da vida, o pão, esse alimento que há de nos transformar, que é o pão do teu evangelho. Senhor, nesses momentos de desafios que vivemos neste planeta em transição, te pedimos, Senhor, que nos fortaleça a vontade, que nos dê coragem, mas que nos dê também, Senhor, a alegria, gratidão por estarmos aqui neste momento, de sermos os trabalhadores da última hora. Te agradecemos, Senhor, porque confiaste em nós. Te agradecemos, Senhor, porque vives em nós e que tens confiança em cada um de nós, que nós havemos de finalmente compreendermos o teu evangelho e passar a viver segundo os seus princípios. Jesus, abençoa a todos nós. Abençoa, Senhor, nosso planeta, em especial aqueles que se encontram em provas coletivas e expiações mais difíceis do que as nossas. Te rogamos pelos países em guerra, pelos países em que predomina a fome, a doença, a dor. Jesus, que a tua misericórdia, que a tua esperança possa ser sentida em todos os corações. Assim seja. Amém.